Loaders, estamos na 25ª Fenagipe, sediada na cidade de Brusque. Vamos acompanhar as exposições, dar uma volta pelos stands e, lógico, acompanhar as competições na pista. Conhecer um pouco aí o que está rolando na feira, o que, que os expositores estão achando e o que, que eles estão oferecendo para o público em geral aí. Estamos aqui com o nosso amigo Daniel da HD4x4, ele vai falar para a gente um pouco como foi a feira. E aí, Daniel? A feira tem sido, além do nosso, da expectativa que a gente criou, o pessoal do ramo off-road realmente decidiu vir, né, e cumprir aí com o gosto deles, né? Vim para comprar, investir, praticar, né, o off-road, competir. E a gente está gostando bastante dos resultados aqui que estamos tendo. Os guinchos que a gente fabrica, né, da HD, são os guinchos mais parrudos, né, um guincho com uma relação 1:58, então é um guincho um pouco mais devagar, mais leve, vamos dizer assim, no mercado, porém com uma resistência muito maior, né, uma capacidade de carga aí de arraste de 6 a 8 toneladas. Aí, tá? Tem dupla saída, né, tem o sistema de engate, os eixos internos são temperados, a gente trabalha com a Coroa e Sem Fim, né, da Vex Sestari, né, que são uma multinacional, a maior fábrica de redutores aí no Brasil. Então é um produto bem diferenciado e com um custo bem atrativo para o cliente. Né? Agora, Daniel, fala para a gente um pouquinho sobre as pontas de eixo. Bom, nossas pontas de eixo hoje, a gente trabalha com material forjado, né, um aço importado da Itália. Ah, e o diferencial é, como no ano passado a gente trouxe a máquina de ensaio, comparada com uma original, ela tem um ponto de ruptura de 2 toneladas a 2.300 e uma original de 800 kg a 1.100 kg. Tá? E o grande diferencial é o sistema Auto Torque, que é o sistema que a gente trouxe para colocar nos Jeep, nas picapes, que é o entalhado. Né? O entalhado ele possibilita com que os prisioneiros não sejam todos rompidos quando se aplica um torque acima do suportado pelo parafuso, vamos dizer assim, né? Então, todo o esforço fica no entalhado da flange com a flange do semi-eixo, né? Não é nada de uma inovação, isso já existe nos caminhões, né? Em outros veículos de carga pesada, a gente só trouxe e aplicou nos Jeeps aí. Essa é a ideia do semi-eixo nosso, além da resistência maior. A Jeep 2018, apesar da mudança da data, não caiu no feriado, ela está superando as expectativas. Hoje o movimento foi intenso, o pessoal compareceu. A Tecnim hoje trabalha com as melhores marcas do mercado, como Yukon, Warn, Kinchos, Superwind, ARB, Highlift, RCV, distribuição exclusiva no Brasil agora. Então a gente veio com bastante novidades aí para mostrar para o pessoal do mundo off-road o que tem de melhor aí para os Jeeps.
equipe. Banda pop brasileira, que clara diferença é. Agora no stand do Marisco Off-Road com o nosso amigo Marilson. Ele vai falar um pouco sobre a feira e os seus produtos. Mais um ano apresentando novidades aqui na feira. A 25ª feira, trouxemos novas rodas, ampliamos o nosso estoque, ampliamos aí a gama de medida de roda, atendendo o mercado, mais opções de pneus também, parte de pneus novos, a parte de calçados, a gente está um stand bastante grande de opções, um leque grande de opções, infantil, feminino. Então estamos aí com mais uma feira, né, forte, e viemos para dominar o mercado.